good. Don't forget to keep up me wet. He likes it every time out. Right. Vou me entrar lá, né? Estou aqui dentro do nosso... E, meu, onde é que a gente vai cair? Baixo com o pé. Desgraçado, não tem uma desgraça. Oh! Não vale. Se digam mais kit. Kit é o que a gente precisa. Oh! A gente precisa só de kit de arma. Cadê os pontos? Ai, eu quero bala. Ai, que é kit. Bala já tem. Precisa de kit. Ai, ó. Eu tô com raiva. Eu achei ela bombou. Não fiz isso. Porra, porra, porra. Não tem como fazer uma negocinho, não. Desgraçado, hein. Isso daí não vai ficar assim. Eu quero ficar mestre. Não vai ficar assim. Não vai ficar assim. Não mesmo. Vamos que we'll be right back.
here. So he's up here. Esses carinhos. Vai botar ali, não sei porquê. O cara vai morrer pra ali, não sei. Não sabia. Não dá pra tirar essa mochila. Eu também quero tirar essa porra aqui, ó. Quero tirar, tipo. Ó, tô passando. Tá tendo trocação aí, cara? Não sei. Tá assim. Deitou nós. Aí. Vindo. Ah, meu. Oxi. Bora. Esse é o vídeo, galera.